está se informando que é o nosso maestro. Amém. Amém? Tem a capacidade de ensinar vocês. O nosso maestro precisou sair, o João Samuel. E a gente, como tem 3 corais, para ficar dificuldade dos 3 que a gente está ensaiando, no céu não vai ter ele, viu? Não falou ali, não é verdade? É verdade. Aí a gente vai cantar bem animado. Viu? Bora, bora? Bora?